E a gente tá careca de falar que nesse duelo entre Grêmio e Botafogo, a gente lembra de Valdir Espinosa. Quantas vezes você treinou o Grêmio e o Botafogo? O Botafogo foram 3 vezes e o Grêmio 2. Qual jogador do Grêmio foi revelado pelo Botafogo? Léo Moura. Quantos títulos você tem pelo Grêmio como treinador e quantos pelo Botafogo? Pelo Botafogo, 2. Pelo Grêmio, 5. Sendo que tem uma Libertadores e um Mundial. Espinosa, acertou tudo? Ha, tô careca de saber, meu irmão. Careca, entendeu? Tô. Vai lá. Tô careca de saber que Grêmio e Botafogo tem muitas histórias fora do campo desde o tempo que eu era treinador. O técnico Valdir Espinosa é o retrato do bom humor alvinegro. Os homens saem daí. Com todo o respeito, mas são todas elas lindas e eu tô indo pra lá. Tchau pra vocês. Quando a semelhança é mera coincidência, tem gente que tira proveito. Valdir Espinosa se acha o Marlon Brando, nome que adora ser chamado. A última vitória do Grêmio no Rio de Janeiro contra o Botafogo, quem comandava o Grêmio era um ídolo que nem eu. Vocês já vão saber. Quem tem que correr um pouquinho mais, e isso é feito por pessoas dentro do grupo, para que a bola chegue em condições ao Barcos, e ele chegando ali, ele sabe fazer o gol. Ah, ele sabe. O Botafogo que o diga. Fim de jogo, 2-0 Grêmio. Palmas pra eles. Palmas pra ele. Tô careca de saber que a lei do ex é infalível. O Botafogo tem Diego, Souza, Cícero e... Gilson. Todos ex-Grêmio. Sabe o que isso quer dizer? Diego Souza recebeu com liberdade, pé direito! Gol! Nós, eu posso participar um pouquinho do quadro? Claro. Tem uma coisa que eu não tô careca de saber. Nesta quarta-feira, vai torcer para o Grêmio ou para o Botafogo? A saída é pra cá, hein? Ah, é pra lá? Eu não estava careca de saber onde é a saída. Espinosa, a gente tá entre diversas fitas, cercado pelo passado. Quero saber se ainda tu vai render história pro nosso arquivo aqui. Qual é o futuro do Espinosa? Estou pronto para qualquer função. Espinosa, tua última passagem no Grêmio foi como coordenador técnico, trabalhou junto com o Renato, foram campeões da Copa do Brasil em 2016. Tem falado com o Renato, é difícil, agora ele vai parar um pouquinho no Rio de Janeiro, né? Tem a parada para a Copa América, vai encontrar ele, vocês falam por telefone, como é que é? Pode ser, veja só, eu chego em Porto Alegre, ele vai para Caxias, eu continuo aqui, ele vai para o Rio, no Rio de Janeiro a gente se encontra. Estamos carecas de saber que nesta quarta-feira tem Grêmio e Botafogo, vou tentar de novo, vai torcer para quem, Espinosa? Tchau. Vem cá, responde, Espinosa.